2 assassinatos, execuções mesmo, em menos de 3 horas na cidade de Rolândia. Os 2 homicídios aconteceram na madrugada desta segunda-feira em Rolândia, com menos de 4 horas de diferença um do outro. Ruberval dos Santos Correia, de 28 anos, foi a primeira vítima a ser morta por volta da meia-noite e meia. Ele levou cerca de 15 tiros. O segundo crime foi às 4h35 da manhã. Adriano de Moraes dos Santos, de 26 anos, foi assassinado, com mais de 40 tiros de pistola 9mm. Para a Polícia Civil de Rolândia, não há ligação entre os 2 crimes. Foram casos distintos, até não só pelo interregno do tempo entre eles, mas também pela motivação e possivelmente pela autoria. São casos diversos. Houve uma coincidência desses dois homicídios ocorrendo no mesmo dia só. O que chama a atenção é que em um dos crimes, o número de munições utilizada para a execução também foi muito grande, além de ser uma pistola calibre 9mm, que é de calibre restrito. Sim, o segundo caso que vitimou o Adriano, ele estava em casa dormindo e me parece que foi pouco mais de 40 disparos efetuados contra ele. A polícia tem informações de qual seria a motivação desses crimes? Ainda está na fase inicial de investigações, mas a gente já tem algumas informações já, mas ainda meio recente para a gente divulgar. O importante é destacar que aparentemente não existe ligação em nenhum desses 2 homicídios. Não. Eu acredito que houve uma coincidência e a gente vinha passando por um período de tranquilidade com relação a crimes violentos contra a vida. Foi uma situação de azar mesmo de ter acontecido os 2 no mesmo dia. O delegado deve com certeza nos próximos dias desvendar quem são os assassinos, mas para isso você, morador de Rolândia, tem que colaborar. Se você não fizer a sua parte, não fizer a sua denúncia, aí fica difícil a polícia investigar. E depois não adianta reclamar que a cidade está violenta. 196 da Polícia Civil da cidade de Rolândia. Ligue lá e dê a sua colaboração, repassando informações de quem seriam os autores destes 2 assassinatos. E um levou 41 tiros, hein? Tava nada com o ódio do lado do rapaz aí, né?